Não vai pro pau não, não vai pro pau não. É bom, Fernando. Caraca, foi pro pau. Caraca, o balão, mano. É bom, hein? É bom, hein? Rapaz! O balão bom, soltou! Isso eu não vou perder não, galera. Ah, é triquezinho. É um triquezinho. Ah, já foi. Perdi. Já tá bom o triquezinho. Caralho, mó puxadão, mano. Que porra é essa? Porra, bichinho agressivo, maluco. Triquezinho, mas agressivo. Aí, tamaninho. Deu-lhe um arrancadão. É, cara. Esse aqui é de 5, 6, sei lá. Aí, triquezinho. Saiu mais um triquezinho. Camarão já tá até saindo. Vou tirar logo. Mais um triquezinho dos currais da Baía de Guanabara. Vou liberar a criança. Vai pra vida. Foi pra vida. Caraca, maluco, esse é bom. Tá na linha de novo. Que puxadão, mané. Porra, o bicho nem é grande, maluco, mas dá um arrancão violento. Nem é grande, deu um puxadão violento. Pegou de lado. Cuidado pra não matar o bicho. Aí, ó, triquezinho. Bem miudinho, miudinho mesmo. Dá pra vida. Tá mais um na linha. Mais um na linha, hein? É não, ultralight é assim mesmo. Pequenininho também. Cadê o pai e a mãe dessas crianças? E largo ela aqui sozinha. Cadê? Aí, caçula. Saiu mais um aqui, hein? Terceiro, hein? E aí, saiu alguma coisa aí? Olha o triquezinho aí, ó. Vai pra vida. Aí, bom, hein? Esse é bom, Rafael. Não, pegou de lado. É. Pegou de lado, pô. Aí. Tá cheio o quê? Tá tudo aí, ó. Aí, mais um triquezinho.
Aqui saiu mais um caçula. Eita. Ah, moleque. Isso já é melhor, hein? Porra, de lado também. E não, agora é uma curvina. Agora foi uma curvina. Curvinaquinha. Show. Cadê? Mostra aqui. T5. E tem. Aí, velho. Tá aqui a câmera aqui, ô bobão. Levanta o peixe aí, porra. Não é você não. O pessoal quer ver o peixe, não você. Aí, pega a tua câmera aí e me filma. Esse peixe aqui bagunça. Ai. Caraca, xará olhudo. Que doideira, mano. Aí. Xará olhudo aqui. Que doideira. Xaréuzinho olhudo. Pegou de lado e o bicho. O bichinho já briga, ainda pegou de lado. Bonitinho. Vai pra vida. É. E agora é minha vez, hein? Ah, não, é pequenininho. Triquezinho de novo. Maluco. Aí, soltou até. Eu já peguei uns 10 ou 12 triquezinho. Vai, joga pra dentro do caiaque, joga. Ih, xarolhudo. Mostra aqui pra câmera.